essa aí, não é essa aí. Qual? Não, peraí. É aquela... Ah, essa não tem. Ah. Esquenta. Aqui que pegou a sombra da árvore. É, mas Atorou, tirou a cascainha amarela. É uma... Isso é, falhamos miseravelmente. Diferentes escolas e ideias competem entre si, mas ninguém chegou bem perto é consenso que a pedra não é consciente, embora parece um tal. Só que é um pouquinho mais acinzentado. O alicate está por aí? Ai, pegando um solzinho. Dessa tábua aí, tá? Faz assim, aí faz uma madeirinha de cá, uma madeirinha de cá. Já era, tá assistindo o desenho e chupando o biquinho. Vou mostrar que é uma ajuda, né? Isso. Um copo inteiro ou meio, pai? Uma coisa muito difícil de falar. Meio? Vai botar ó, pai. Vamos comprar piscina. Não, Paulo. Então é só tu... Isso, daí agora eu coloco a planta essa parte. Que pequenininho já deu. Hã? Tá comprando um piscina muito pequeno? O bercinho? Sim. É, tá pequenininho, mas eu tenho outro grande.
barulho. Olha que o carvãozinho não seja pouco. Agora oi, bebê, bom dia! Oi! Olá! More are something and I can't stay. Knowing what is on the lawn now. Stay car, make me on your own. Let me cry, never be alone. Never be alone. Subiu? Never be alone. E até a música fake, né? Não repete tanto. Ai, meu Deus. Ah, por isso que eu não tava achando. Aham, acho que dá. Não, tira foto da luz. Veja que você for suas obras próprias, como pessoa boa, como pessoa ruim, como pessoa mais ou menos. Os filhos acham que é forte, esconde uma capa babilônica. Eu quero ser lembrado como crente dessa mensagem. Eu quero ser lembrado. Thank